Aí está mais um vídeo de testes e agora com a GunCon 3. Portanto, a pistola da PlayStation 3. Portanto, mini PC de sempre. A pistola e os sensores da PlayStation. Ou seja, a pistola não funciona sem os sensores. E aqui estão os sensores, que infelizmente não têm tamanho para a TV, mas que conseguem apanhar a totalidade da imagem, ou seja, porque a imagem na verdade não ocupa a TV toda, porque a TV é 16x9 e as arcades eram 4x3. Não sei para que é que estou a tirar aqui este fio, mas é só porque eu não gosto de ver isto aqui, fica feio. Mas pronto, isto é o jogo. E o que eu vos quero mostrar é simplesmente a pistola a funcionar. Infelizmente isto não funciona a 100%. Não sei se tem a ver com o tamanho da TV ou não. Vamos fazer aqui um zoomzito. Estou a usar o MAME. Porque o MAME tem mira. Dá para perceber onde é que a mira está. Estão a ver? A mira é a cena verde. Tipo, para baixo, vem até cá abaixo, mas para cima, esquece, não passa de metade do ecrã, basicamente. Aquilo é o limite. Ok. Portanto, isto é o limite. Vou passar para a box de gravação. Bora! Continuar, fazer isto de novo. O movimento funciona, esquerda e direita bem. Vai à ponta ali, vai quase à ponta ali. Aliás, ali também é quase à ponta, não vai bem à ponta. Para baixo, não vem abaixo. Para cima, não vem. Portanto, isto é uma grande pedra. Pá, só que a arma não funciona a 100%. Era bom que funcionasse a 100%. Eu vou ter que testar esta arma noutro sítio, noutro ecrã, para ver se funciona a 100%. Mas para já, isto é os testes que eu consigo com esta arma. Não consigo passar mais do que isto em altura. É o limite. E muito sinceramente, eu tenho ali 280 jogos de Light Gun. Portanto, eu quero meter isto a funcionar a 100%. Ainda não foi desta, mas assim que eu tiver aqui algo que funcione a 100% com a Light Gun, eu dou-vos essa informação. Vemo-nos aí no próximo vídeo.